aqui os cornos, que não se vê como é que é. É assim, Nico. Nico, é assim. Eu sei que tu és um grande. Bora, anda, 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 anda. Anda, anda, anda. Está dentro. Está aqui os cornos, que não se vê como é que é. É assim, Nico. Nico, é assim. Eu sei que tu és um grande. Bora, anda, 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 anda. Anda, anda, anda. Está dentro. Está aqui os cornos, que não se vê como é que é. É assim, Nico. Nico, é assim. Eu sei que tu és um grande. Anda, anda, que está dentro. Está aqui os cornos, que não se vê como é que é. É assim, Nico. Nico, é assim. Eu sei que tu és um grande. Anda, anda, que fica feio.